Segundo o delegado, o homem de 28 anos que foi preso em Coronel Vivida é condenado a mais de 6 anos de prisão por vários crimes, entre eles tráfico ilícito de drogas, roubo e posse irregular de arma de fogo. Ele estava cumprindo pena em regime semiaberto, com o uso de tornozeleira eletrônica. Aqui na comarca de Coronel Vivida, a Polícia Civil auxilia na fiscalização desses apenados que estão cumprindo regime prisional diverso do regime fechado. Então, pessoas em regime no semiaberto, como eu havia dito, ou mesmo no regime aberto, nós fazemos a fiscalização do cumprimento das medidas impostas pelo juízo da execução. Em havendo o descumprimento dessas medidas, nós oficiamos ao Ministério Público e este órgão, em havendo a constatação da falta, solicita, requer ao juízo a regressão do regime, ou seja, para que a pessoa volte, para o regime anterior, geralmente fechado, para novamente começar a computar essa pena que foi imposta a ele. Durante a fiscalização, a polícia percebeu algumas falhas por parte do homem. Detectamos faltas. Ele não estava no local que era determinado pelo juiz, ele não atendeu as equipes quando foram ao local para realizar a fiscalização, e tudo isso foi comunicado ao juízo da execução e o regime dele acabou sendo regredido. A Polícia Civil de Coronel Vivida verificou uma denúncia de maus tratos. Também de modo rotineiro, a Delegacia de Coronel Vivida, ela faz a verificação de denúncias que recebemos de situações de maus tratos animais. Os servidores aqui da unidade, geralmente acompanhados por membros de uma ONG local, uma associação de proteção aos animais aqui da cidade de Coronel Vivida, vai até esses locais onde existem essas denúncias para verificar as condições de bem-estar desses animais. E detectam várias situações. Às vezes é uma coleira que está muito curta, as condições de higiene do animal não são boas, ou a comida que está sendo dada é insuficiente. Nós fazemos a primeira orientação e, caso persista, esse modo como o animal está sendo tratado, são tomadas providências, no caso, a instauração de inquérito policial. Mas, em outros casos, a situação do bicho é tão calamitosa, que de pronto verifica-se uma situação de maus tratos, que não há dúvida de que esse animal está sim sofrendo cerícias, e daí de imediato também é feita a autuação do proprietário do cão, do gato, que se estiver no local vai receber voz de prisão, vai ser conduzido à delegacia e ser preso em flagrante. Caso contrário, vai ser instaurado um inquérito policial e essa pessoa, contrário, se ela não estiver no local, ela vai ser intimada, instaurada um inquérito policial e ela vai responder criminalmente por esse abandono, por essa negligência com esse cão, com esse gato. E foi o que aconteceu nesse caso, nós atendemos, era uma verificação de uma denúncia, e chegando ao local, os investigadores notaram que o cachorro estava extremamente magro, ele estava tomado por pulgas. O cachorro foi recolhido. Até pela questão de saúde dele, ele foi encaminhado a uma clínica veterinária parceira e está sendo tratado. Uma das consequências da pena aplicada no caso de maus-tratos animais, além da previsão de uma pena alta, que é de 2 a 5 anos de reclusão, para você ter uma ideia, em sendo autuado em flagrante, a pessoa não pode ter a liberdade concedida pelo delegado de polícia, somente pelo juiz de direito. Uma dessas consequências é a perda do direito de ter a guarda desse animal. Então, o bicho é retirado da pessoa se constatado que ele está em situação de maus-tratos. A polícia alerta. Qualquer denúncia de maus-tratos pode ser feita pelo Disque Denúncia 181 ou pelo WhatsApp da Delegacia de Coronel Vivida no 46 9907 0464.